treinando aí, Raluca, já. E lá eu só quero saber se comer, hein? Ô louco, Deus. É. Melhor fazer aquele onde que faz e põe no papel coisa aí. Papel é. E aí esquece lá, mas negócio de churrasco não dá não, né? Fica toda hora olhando. Picanha, nós compramos picanha por 6,2 aí, ó. Tá Fabiano e o Matador. Porque nós não comemos picanha. Eu gosto de alcatra. Vocês não comem? Sim. Muito não. Eu gosto muito de alcatra. É. Aqui eu gosto de alcatra. Picanha com alcatra? Não, picanha só ela. Alcatra. Picanha, eu gosto de alcatra. Mas no churrasco eu gosto de linguiça. Uhum.